Galera, é hoje. Hoje a gente vai em busca daquele item, a Kearney, beleza? E vamos lá, galera. Então bora então em busca desse item. Então vamos lá. Bom, primeiramente, galera, eu vou precisar fazer aqui então alguns itens antes de ir para lá, né? Então eu já deixei tudo preparado aqui, ó. Tem as roupas aqui, ó, tá vendo? Deixa eu pegar aqui já. Beleza. Aí agora vamos ver aqui o balde. Eu preciso fazer uns pão, né, galera? Preciso fazer pão. Vamos lá. E galera, passa aí no canal do DJ MMAcraft, canal do Nuke Games e canal do TucasCraft. O link está na descrição. E também me siga aí no TikTok. O link também está na descrição. E também tem o Instagram do canal. Me siga também. Porque lá no Insta estarei postando sobre novidades do canal, construções feitas por mim. Beleza? Guardar aqui. Isso. Agora se deixar aqui. Beleza? Vamos dormir, galera. Beleza, galera. Então, bora então em busca da Kearney. Vamos lá. E, galera, a montanha tá logo ali, galera. Então, eu já vou ir pra lá, beleza? Só que, galera, mano, escalar essa montanha. A gente vai ter que escalar e fazer a fogueira ao mesmo tempo, porque é uma montanha muito congelada, galera. Mesmo que eu vou com essas roupas de frio, congela muito. Então não dá, galera. Então a gente vai ter que fazer a fogueira ao mesmo tempo. Beleza? Vamos lá. E galera, se o vídeo tiver cortado, se o vídeo que tiver o corte no meio, eu peço desculpas, galera, porque meu gravador é assim, ele tá sumindo da tela, né? O gravador. Esse gravador que eu uso, ele é bom, galera, né? O Video My Recorder, ele é bom, mas só que assim, ele tá fechando sozinho, né, galera? Isso acontece com todos os gravadores, galera. Eu já baixei os gravadores e mesmo assim o problema continuou. Mas isso aqui, galera, ele fecha a tela sozinho, só que ele não, mas só que não é toda hora, né? Mas assim, ele só fecha a tela sozinho quando está na parte mais pesada do jogo, que é, por exemplo, essa parte aqui, ó, que tem muita árvore, muita montanha, beleza? Então pode ser que aconteça algum corte aí, né? Beleza? Que eu vou estar prestando atenção onde eu tô andando, né, galera? Beleza, a montanha é essa aqui, galera. Mano. Então tá. Chegou a montanha, galera. Só que eu vou fazer o seguinte. Eu não vou escalar essa montanha ali, não, galera. Porque é o seguinte, ó. Ali, galera, né?
Eu tive uma ideia. Eu não vou escalar subindo não, né, galera? Assim. Entendeu? Já direto. O que eu vou fazer, galera, é coletar bastante terra, né? E fazer uma escadinha, né? E depois fazer uma ponte para chegar até lá. Porque, galera, essa montanha aqui, ela é escorregadia, galera. Por causa da neve, né? Então, então, galera, mas vai ser bem legal, galera. Então, eu tive essa ideia. Vai ficar melhor. Então é isso que eu vou fazer, beleza? Mas vamos lá, galera. Então, ó, a gente vai tentar escalar essa montanha primeiro, né, galera? Mas só que é o seguinte. Vou ter que voltar pra cá logo, logo, porque anoitece muito rápido. Beleza, galera. Então vamos lá, então. Já encontramos a montanha. E, galera, não se preocupe. Hoje, galera, se não der tempo de eu achar a Kearney, a gente vai em busca dela no próximo episódio, beleza? Porque, galera, demora muito até você achar a montanha, até você subir nela. E, mano, só agora que eu percebi que eu tô sem as roupas de frio. Beleza? A gente já coloca aqui, ó. Vamos ver qual é a diferença entre essa roupa aqui. Será que protege mais? Vamos ver. Vamos lá, galera. Vamos tentar subir aqui. O problema, galera, é o congelamento. Tá. Aí, ó. Tá vendo, galera? Eu já escorreguei já. É isso que eu vou ter que fazer, galera. Eu vou ter que pegar bastante terra, fazer um lugar para poder subir e fazer uma ponte chegando até ali, galera. E já já vai anoitecer. É isso que eu vou ter que fazer, galera. Beleza? Porque fica melhor assim. Mas beleza, a gente já conseguiu encontrar a montanha aqui, né? Então vamos lá. Bom, eu vou ter que começar, galera, como eu disse, pegando bastante terra. É muita terra, galera. Mas, galera, então vai ficar pro próximo episódio. Mas só que finalmente a gente encontrou, então, uma montanha muito alta, né? Tem aquela outra montanha ali, galera. Só que essa aqui é mais alta. Então pode ser que esteja nela a Kearney. Porque sempre tá na mais alta, né, galera? Então, eu vou cavar bastante terra aqui, galera. Eu vou pegar aqui muita terra. Eu vou estar com o inventário quase inventário lotado de terra pra poder chegar até ali. Beleza? Então, no próximo episódio, galera, a gente vai ali, beleza? A gente vai subir aquela montanha. Então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixe seu like. E é isso aí, tamo junto. Um grande abraço e até o próximo vídeo. E fui!